Você vai começar baixando o molde que está aqui embaixo na descrição do vídeo. Aí eu já separei todo o material que eu vou precisar e já adiantei alguns passos para a gente não perder tanto tempo. Aí eu fui lá, peguei o meu molde, olha, emendei uma parte na outra e posicionei assim, dobrado o meu tecido aqui, olha, de forro, tá dobrado. Encostei essa parte aqui, olha, na dobra do tecido e cortei o molde. Esse molde já tem margem de costura, tá bom? Essa parte aqui é a parte do forro. A parte do corpo, eu peguei o meu tecido principal, posicionei ele em cima da manta e posicionei em cima do TNT. Mas se você não tiver o TNT, pode ser na entretela também que vai dar certo. Por que que eu coloco isso? Para que você consiga ter uma estabilidade, uma estrutura melhor na sua bolsa. Então, eu repeti o processo nas duas partes. Já aproveitei, já coloquei a minha etiqueta com um pedacinho de couro Montana. Lembrando que eu tenho um vídeo que eu explico como se faz isso e tá aparecendo aqui em cima o card para você. Aí, a gente vai pegar a parte da lateral. Posicionei o meu molde em cima e cortei exatamente do mesmo tamanho, que eu tenho o meu tecido de forro. E pra parte de fora, eu fiz o mesmo sanduíche assim como eu fiz no corpo. Eu coloquei o tecido principal, no meio tem a manta resinada, eu tô usando R2. E na parte de trás, eu tenho o TNT. Eu fiz isso, quiltei, depois que eu posicionei o meu molde em cima e cortei. Porque o quilt, ele tende a diminuir quando você tá fazendo. Então, primeiro você quilta um pedacinho que o molde se encaixe, depois você refila de acordo com o tamanho do seu molde. Aí, você vai pegar a parte que eu chamo de bolso da lateral. Você vai cortar de acordo com as medidas que estão ali. Você vai posicionar assim, olha, o tecido. Aqui eu tô usando jeans e aqui um tricolinho. Vou colocar direito com direito. E vou lá na máquina e vou fazer uma costura aqui em cima. Depois que eu fizer essa costura, eu vou pegar a minha régua e vou contar. Daqui do meu cantinho pra cá, 5 centímetros. Daqui do meu cantinho pra cá, mais 5 centímetros. E vou fazer um traço unindo com a pontinha lá de cima. Eu já posso cortar essa parte. E agora eu vou pegar, vou virar e vou rebater uma costura aqui em cima com um pé de máquina. E aí, se você quiser fazer uma tela C, como eu fiz nesse daqui, ó, é opcional. Só ficou faltando, então, a parte do fole. O fole eu fiz exatamente como todas as outras partes. Eu cortei um tecido um pouco maior do que a medida que pede ali no guia de medidas. Coloquei o jeans, a manta e aqui por trás o TNT e quiltei. Depois que eu quiltei, eu cortei nas medidas que eles estão me pedindo e cortei também um tecido de forro no tricoline. Então, eu já tenho toda a parte da minha bolsa adiantada. Agora, a gente vai começar a montar essa bolsa. A montagem para essa bolsa é super fácil e ela é rápida de fazer. A gente só vai mexer com a parte de fora agora, depois a gente vai repetir o processo com a parte do forro, que é a parte toda de tricoline azul marinho. Vou pegar a parte do bolso da lateral e vou posicionar assim, olha, desse jeito mesmo. As duas partes de jeans virada pra mim. Vou vir aqui e vou unir aqui, olha, pontinha com pontinha e vou fazer uma costura. Aí eu vou repetir o processo aqui, olha, do outro lado. Aí o bolso, ele vai ficar assim, olha, vai dar uma prega aqui. Você vai juntar ele pro meio e você vai fazer uma costura de segurança aqui, prendendo. E nós vamos ter duas laterais com bolsos dessa forma. Agora, eu vou pegar o meu fole. Aqui eu tô com a parte só que tem o jeans, que tá matelassada no TNT. Vou colocar assim, direito do meu jeans com o direito do meu bolso. Vou alinhar tudo bem certinho, então ele vai ficar assim. Costura de um lado, costura do outro. E o fole da bolsa ficou assim, olha. Aqui eu rebati uma costura e do outro a mesma coisa. Agora, eu vou dobrar essa parte aqui no meio, vou unir costura com costura e vou achar um pique aqui e outro aqui. Vou pegar a parte do corpo da minha bolsa, vou fazer um pique no meio na parte de baixo e na parte de cima e vou começar a montar aqui na parte do fora. Vou colocar direito com direito, vou unir pique com pique e eu vou circundando a bolsa. Eu coloco embaixo e coloco em cima aqui, olha. Eu fecho na parte de cima também. E aí, agora eu venho distribuindo os grampinhos. Agora, eu vou convidar você para vir para a máquina, porque nós vamos costurar essa parte aqui. Terminou essa parte, eu vou repetir o processo da mesma forma dessa. Eu vou colocar direito com direito, vou unir pique com pique, vou colocar todas as presilhas à volta e também vou fazer uma costura. Então, vem para a máquina comigo. Então, agora eu vou fazer uma costura com o pé de máquina, toda a volta para prender o fole no corpo da bolsa. Um
um lado já tá pronto. Agora eu vou colocar direito com direito aqui, vou clipar toda a volta e vou repetir o processo da costura nessa parte, que é a parte de fora da bolsa. E ela ficou assim, olha, toda estruturada. Olha que bacana como é que fica. Ela fica toda durinha, toda armada. Agora a gente vai desvirar e a bolsa vai ficar assim, olha, desse jeito. Agora a gente vai deixar essa parte reservada, porque a gente vai repetir o mesmo processo que a gente fez com essa daqui, com a parte interna da bolsa, que é o forro. Então, eu vou pegar a parte da bolsa, né, a parte do corpo, e a gente vai precisar colocar o botão imantado. Para isso, eu já separei dois pedacinhos de manta acrílica, porque aqui a gente só tem o tecidinho. Então, para o botão não ficar vulnerável e rasgar, a gente usa para dar um suporte. Eu já tenho aqui, olha, o meio da minha bolsa. Aí, eu vou dar uma margem aqui, olha, de 5 centímetros e vou fazer uma marcação. A partir dessa marcação, eu coloco aqui, olha, o centro do meu botão aqui, olha, no meio. E aí, eu marco... Em uma das partes, o meu botão imantado. Agora, eu vou repetir o processo do outro lado. Então, eu já tenho a parte do corpo já pronta e já tenho a parte do fole. Agora, nós vamos fazer da mesma maneira. Agora que já tá tudo alfinetado, eu vou vir com uma costura até aqui. Vou dar um palmo de distância aqui embaixo, na parte de baixo. Vou fazer retrocesso e vou continuar a costura do outro lado, iniciando a parte de um palmo para lá. Vou fazer essa parte. Vou repetir o processo do outro lado, colocando essa parte aqui em cima, alfinetando todo mundo e repetindo a costura de fora a fora nessa parte de cima. E ela vai ficar assim, olha, um saquinho também. Assim como ficou a outra, só que essa aqui tá toda molinha, tá vendo? Nessa parte de dentro, se você quiser colocar um bolso, você pode escolher um dos lados da parte do corpo e colocar um bolso, colocar um zíper. Você pode ficar à vontade. Agora, chegou a hora de colocar uma dentro da outra. E é assim que a gente vai vestir, olha. Essa parte do forro vai estar do lado avesso e a parte da frente do lado direito. E eu vou vestir uma dentro da outra. Agora, você vai encontrar costura com costura e vai alfinetando essa parte todinha daqui da frente. E agora, a gente vai para a máquina e vai fazer uma costura toda a volta, prendendo as duas partes uma na outra. Porque vai ser por aquela abertura que nós deixamos aqui embaixo que nós vamos desvirar a peça. Agora, por essa abertura aqui, a gente vai desvirar a peça. Aqui, você pode fechar com pontos invisíveis ou na máquina. Se for na máquina, lembra de costurar com a linha da mesma cor do tecido. Agora, eu vou colocar essa parte aqui toda pra dentro, vou lá no ferro, vou passar e depois eu vou vir e vou rebater a costura aqui, olha, botando o forro todo pra dentro e dando acabamento aqui, olha. E a bolsa ficou assim, olha que linda. E agora, eu preciso botar a alça. Essa alça, ela não vem com essa furação. Eu que já aproveitei, já fiz uma furação com esse furador. Porque eu vou colocar ela com rebite. E eu vou usar essa distância que eu tenho aqui, olha. Exatamente a curvatura que eu tenho aqui da minha bolsa é que eu vou colocar a minha alça. Mas para ela não ficar só no rebite e correr o risco de soltar, eu vou pegar... Vou dar um ponto aqui, olha, vou fazer uma costura reta e vou dar um pontinho aqui, olha, para travar as alças dos dois ladinhos. Vou fazer isso assim e aí depois eu vou colocar o rebite e a alça tá pronta. E foi assim que ficou a alça, olha, eu botei o rebite e fiz uma costurinha aqui para dar apoio. E ela ficou assim, desse jeito. Linda, né?
Olha que charme que ficou essa bolsa. Na lateral a gente tem o bolso. Por dentro ela é bem espaçosa. E essa alça aqui dá para carregar tanto na mão quanto no ombro.